Olá, meus amigos do canal do Cício e da Madalena, aqui estamos nós dois, ó. Estamos indo ali para buscar um queijo e também buscar um leite. Bom dia. E o dia hoje amanheceu muito bonito, olha lá. Só que o dia hoje, ele amanheceu bonito, mas já ainda tem um pouco de cerração. Mas ontem que o dia estava lindo, gente. Ontem nós perdemos uma oportunidade, eu e Madalena, que... mas a gente vai conseguir. Nós estávamos no alto da serra, bem no alto mesmo, e lá embaixo a cerração estava tão forte que as nuvens parecia algodão. A Madalena nunca tinha visto. Eu fiquei maravilhada, gente. Nunca vi um cenário muito lindo. Dava vontade de voar e cair de ponta. Eu já tinha visto, porque eu já tinha ido lá na cidade de Campo do Jordão. Então eu já tinha visto. Por assim dizer, estava acostumado. A Madalena não viu, mas eu vou voltar lá com a Madalena depois. Não precisa ser exatamente lá, né? Porque aqui em Minas é muito normal isso, né? É normal. É nos vales, né? Então, lá do alto, a gente conseguiu ver depois que a cerração foi embora. Nós conseguimos ver três cidades. Ouro Fino, Borda da Mata e uma outra que eu não lembro o nome agora. Eles chamam aqui de Servão. Servão. Deixa eu passar pro lado da rodovia, gente, porque ó o perigo, ó. Vou passar pro lado da rodovia com a Madalena. E voltando ao assunto lá do lugar que nós fomos lá. Nós fomos lá para ver uma terra. Pra gente. Passa para cá, bem. Passa para cá. Isso, proteger a esposa, né? Então nós fomos lá para ver uma terrinha, mas. E não tivemos o privilégio de... Não digo privilégio. Nós não gostamos do lugar. Só que comprar terra onde não tem água, ou onde é difícil o acesso à água, é complicado, certo? Então, por enquanto, nós só fomos lá, vimos. E estamos agora... indo daqui a pouquinho para ver um outro lugar. Aqui mesmo, aqui perto mesmo. E porque desejamos, com o passar de mais uns 2 meses aí, a gente vir para cá. Aí nós estávamos com a Janaína, estávamos com o Josué. São parceiros maravilhosos que Deus nos tem dado. E na verdade... nós estamos na luta, né? Estamos na luta e com certeza vamos ter essa vitória. Porque a gente quer ficar por aqui mesmo. Nós não estamos com intenção de ficar muito tempo mais lá no estado de São Paulo, não. E foi bem? Uma pedrinha que entrou debaixo da bota. Tira! Gente, olha aqui, eu tô de bota de borracha aqui, ó. Quer tirar? Tira, tira. Já tirei. Eu vou mostrar pra vocês o sol como é que tá. Tá muito bonito o dia hoje aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Vira aqui. Só que mostrar sol pro pessoal é pedir pra estragar a lente do celular também, né? Não é nada bom, né? E essa rodovia que vocês estão vendo aqui atrás, ó, é pra Poço de Calda. E ao contrário, vai pra Pouso Alegre. Cunhuna, Pouso Alegre. Cunhuna. Congonhal. E nós estamos indo ali agora. Vamos buscar... um leite, né? Um queijinho. Porque deixo o galãozinho lá e pego outro. E depois nós temos um outro compromisso. Aí nós vamos pra casa do Josué, que não tá tão longe daqui. A casa do Josué fica atrás lá, gente, ó. Lá atrás, lá, ó. Lá. Não tô mostrando lá, tá vendo? Naquela... decidindo o morro lá. Aí a gente vai lá que nós temos um... que dá mais uma saída hoje. Eu não sei qual é a casa. É a primeira casa ou a de cima? Eu acho que aqui é de cima, né? É aquela de cima lá. Andar na beira da pista é perigoso, hein? Não é nada legal, não. Já estamos chegando na entrada aqui. Você não quer virar? Vou virar agora. Nós estamos agora adentrando o sítio onde a gente vai buscar o nosso leite. Mas que belezinha, que belezinha.
gente pergunta, bem. Que eu saiba é lá, ó. Se não for lá, a gente retorna, mas é lá. Porque aqui eu não tô vendo nenhum lugar para tirar leite. Ou deve ter lá para baixo? Bom, eu não conheço também aqui. Vamos lá em cima, porque eu tô achando que é lá. Naquela casinha mais clarinha lá. Aquele lugar ali, ó, que eu vou mostrar agora, é um barracão. Que aqui eles chamam de lavadeira de batata. Porque aqui é a terra da batata, né? E lá aquela fumacinha que tá saindo lá, é onde faz batata palha, batata frita. Aquele azul também lá, é outro barracão, lavadeira de batata. Ali também, ó. Ó, aquele barracão ali também. Tem igreja lá. Tem uma igreja católica lá. Aqui, ó. Isso aqui é aroeira? Isso aqui é aroeira, é. Esse pé de árvore aqui é aroeira. Bonitinho, né? É. Tem gente que não pode nem encostar no pé. Né? É. Olha lá, até o pessoal tá olhando pra gente. Eu acho que é ali mesmo que nós vamos buscar leite. Tem um menininho com um galão de leite? É. Vamos chegar lá e espero que eles nos recebam bem, porque nós estamos vindo pela primeira vez e não tem vindo ninguém com a gente. Ah, tô vendo um menininho com um galão de leite lá, sim. Ela tá olhando pra nós. Olha lá a mulherzinha lá. É, ela aí mesmo. Assim. É lá mesmo. Quem será que esse povo tem esse leite aqui? Olha lá, aquela senhorinha que tá vindo com aqueles couve ali, ó. É vizinho lá. Bom, pessoal, eu tô sem gimbal, então a imagem tá balançando um pouco. Vocês não reparam não, tá? É. Bom dia, senhora. Bom dia. Já veio garantir o pão de cada dia, né? Ah, isso. Tudo bom? Vim buscar o leite também da Wanda. É, a criança. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, senhora. Tudo bem? Vim buscar o leite da Wanda. Olha lá que bonito aquele lugar, ó. Tem um cachorrinho ali. Vem. Vem cá, vem. Vem cá. Vem. Oi. Vem cá. Olha o pequenininho que bonitinho. Vem cá, vem. Vem cá. Aqui, ó. Aí. Aí, Celano. E você, miudinho? Vem cá, miudinho, vem. Vem cá, nega. Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá, pequenininho. Vem cá. Ela tá assim. Vem cá. Aí, gente, olha que belezinha, ó. Já tá cheirando minha mão. A Madalena tá pegando leite, deixando outro galãozinho com ela. Você já falou do queijo, bem? Aí, gostou de você, Bia. Tá te cheirando já. Esse miudinho, esse pretinho, é uma pretinha tão graciosa. Olha que gracinha que ela é. Olha que belezinha, olha que belezinha que ela é. Amorosa, bem, que docinha, olha lá. Que bonitinha, gente. Ai, que belezinha. Tá com ciúme. Tá com ciúme. Tá com ciúme. Ô, neguinha. Ih, pequenininha. Acho que as duas são fêmeazinhas, né? Olha que belezinha. Tão pequenininha. Acho que é bom ter uma dessa em casa, né? Bom dia, tudo bem? Nós íamos pegar o leite da Wanda, ela pegou lá também, ela vai pegar um pouco. Tudo bom? Tudo bom, senhora? Essa aqui, que raça que é? Essa miudinha? Não é chihuahua não, né? É. É chihuahua? Mas então essa qualidade eu não conheço. Eu conheço chihuahua mais com a caurinha mais fininha. Parecendo um ratinho mesmo. Ela é mestiçada, né? Ah, então é isso. Então esse é chihuahua. Só que ela tá desconfiada. Esse aqui já chegou, já me lambeu, mas aquela lá tá meio desconfiadinha. Vem cá, vem. Não quer vir comigo, não? Vem cá, dá uma cheiradinha aqui. Não quer, não. Que graça. Lugar que é muito bonito, viu, gente? Olha que lugar agradável, ó. Tem um avião subindo lá. Ali Ribeirão Preto. Aonde tá subindo aquele avião lá, pessoal? É Ribeirão Preto. Domingo.
Eu vou passar na lotérica agora tirar dinheiro, que eu trouxe cartão e aqui o pessoal quase não... Você quer deixar encomendado, bem? Vocês vendem a quanto? Domingo. Deixa encomendado, bem. É, eu pego domingo. Eu pego domingo. Aí ela quer ver que amanhã também. Aí o pessoal vai pegar comigo. Aí daí você vai. Tá bom? Aí você tá vendo. Obrigado, gente. Bom dia pra vocês. Lá vem a Madalena com leite. Olha lá que beleza. Leite, queijo, olha lá. E é coisa boa, viu, gente? Você já sabe que aqui da região, tudo que fabrica aqui é bom mesmo, né? Então agora eu vou voltar novamente a câmera, tá bom? Nós vamos descendo agora o caminho que nós chegamos. Retornando para casa. Como a gente não conhece eles ainda, a gente tem que ser muito comedido, né? Não pode chegando invadindo a privacidade dos outros, não, que é complicado. Então, vocês perceberam que eles nos atenderam com educação, mas com uma certa ressalva, né? Porque não nos conhece, tem toda a razão. Tanto é que eu não me aproximei muito, não, porque de repente ela podia falar: por que você está gravando isso aí? E ela tinha razão se ela falasse, né? Estamos dentro da terra delas. Então gravei isso de longe, quietinho, para a gente poder fazer mais amizade e não inimizade, né, pessoal? Olha lá o rastro lá do... Eu mostrei. Mostrou? Mostrei. Ali, Madalena... Onde é aquele... Então, até onde eu fiquei sabendo, disse que os aviões sobem dali de Ribeirão Preto. E de fato é para aquele lado, Ribeirão Preto. Mas, e se for em Pouso Alegre? Eu não sei se tem aeroporto em Pouso Alegre. Pouso Alegre não está tão longe daqui, né? De repente é Pouso Alegre e a gente não sabe. É porque se lá chama Pouso Alegre é porque tem um pouso, né? É. Um lugar de pousar, né? É, um pouso alegre. O avião já chega dançando. Pouso Alegre. Olha só que chique. Madalena e suas ideias. Olha só o que eu tô vendo aqui no chão, gente. Quando eu era criança, eu pegava um palitinho, pegava um... Como é que eu posso falar? Uma varetinha. Uma varetinha de capim e ficava cutucando essas formigas aqui, ó. Olha que capricho, ó. Bem redondinho, ó. Olha que coisa mais linda. E lá dentro tem um. Eu pegava um capimzinho, eu não... fazia assim, ó. Quer ver, ó? E ficava cutucando lá, porque ali fica um guardião, ó. E ficava cutucando lá pra pirraçar as guardião. Tinha umas que vinha assim com... ferrão e grudava no... Olha lá, a guardiã tá lá dentro, só que não dá pra mostrar porque tá... Ali tem uma como chama? Fritura, eles chamam aqui de fritura. Então pra cá, ó, vai pra Pouso Alegre. E pra cá, onde a gente veio, Poço de Caldo. Cachorro. É, bonito, né? Tá meio desconfiado. O cantar do grilo, ó, que gostoso. Bom dia, meu amigo. Tudo bom? Bom? Dia, tudo bom? Bem, e você? Bem. Então tá bom. Vamos passar pra cá, Dé? Passar pra cá. Ai, que beleza. Eles se cumprimentam, gente. Vem vindo de lá pra cá, de lá pra cá, daqui pra lá. E eles se cumprimentam. Acho tão bonito isso. Lá vai o senhorzinho. Vai trabalhar com a bombinha. Parece com a bombinha de veneno, não sei. Passou pelo outro ali, é bom dia. É bombinha costal. Esse aqui é um... Era um ano preto, né? Era. Nós não somos nada mesmo. Olha lá, as formigas se alimentando do corpo do ano preto aqui, ó. Biquinho dele lá. Talvez ele foi atravessar a frente de um caminhão, aí um carro foi pego, né? Na beira da rodovia, tudo indica que seja isso. Tô com capim na mão, ó. Capim na mão ainda. Esqueci de jogar fora. Essa experiência de gravar assim, segurando o... Não é isso aqui, não é bem um pau de selfie, não. É um tripé que veio com a GoPro. Essa experiência aqui eu não tenho, não. Então fica meio... É a primeira vez. É, a primeira vez que eu tô gravando um vídeo assim, fica meio perdido. A Madalena tava falando daquela cerquinha ali embaixo, que cerquinha bem feita. Bem no capricho. O camarada foi realmente... Ó, bonito, né? Aqui antigamente tem ainda as traves ali, era um campo de futebol, gente, mas foi abandonado. Tá vendo? Que
Que é isso aí? Um gavião. Pessoal, nós estamos ainda na beira da rodovia. Pelas patas aqui, dá pra você focar aqui, Madalena, ó. Pelas patas que eu tô mostrando aqui, ó, era um gavião. Eles morrem, acho que de carro, não, né, eles, que bate, vão atravessar aí voando baixo e acontece isso, ó. As penas dele, a coloração da pena e o tamanho da asa. E pela pata, pela grossura da pata, a gente vê que era um gavião. A pancada foi grande, barra, hein? Né? A outra pata aqui, bem, ó. Então ele, o carro pegou, jogou ele aqui, ó. E as formigas estão aí se deliciando. Que coisa, né? A natureza tem um. Vai virar adubo, né? Não deveria voar tão baixo, né, seu gavião? Foi voar baixo, é isso que dá. A cerquinha que a Madalena falou que bem feitinha, gente, ó. É. Que capricho, ó. O celular não dá pra focar bem perto, né? Mas dá pra vocês terem uma noção. E vamos nós. E andando estamos, na beira da estamos quase chegando. Na rodovia, a gente tem que tomar um certo cuidado, porque aqui é rodovia interestadual, então os carros andam mesmo a milhão. Então, um cuidado que a gente toma aqui tem, é pouco ainda. Todo cuidado é pouco ainda. E a casinha que nós ficamos aqui hospedada é tão gostosinha, gente. E a família é uma bênção de Deus também. Dá gosto. Casa verde lá. O que você achou aí? Eu e meus olhos de ar que Deus deu. Olha que esse pezinho lá, queimou um, né? Ah, queimou um. É verdade. Dou muito valor naquilo ali. É. É. Bom? Bom dia. Olha lá, mas gosta. Aí, tá vendendo esse uninho aqui, ó. É mesmo. Tá bonitinho, né? Tá. Punuei. Mas acho que esse não dá ainda pra nós, né? Irmão Zezinho. Tem que ser uma dessa. É, isso aqui é bom, hein? Pra roça tem que ser dessa. Mas a gente me aconselhou a pegar uma 4x4 mesmo que fosse, que seja uma 2002, aliás 2009, 2010, ele tem aquela ali preta, ele sabe o que está falando. Fala, moço trabalhador! Ele saiu e teve que voltar para trazer uma peça para uma senhora. Ele faz, né? Ele é torneiro mecânico, ele fez uma peça para uma pessoa de uma fazenda, ela veio buscar. Do laticínio? Lá do laticínio. Onde é, senhor? Eu tô perdido por aqui, seu Zazinho. Tá perdido? Perdido. É. Estava perdido, agora fui achado. Agora eu achei. É. Vou buscar o leite ali e o queijo. Leite amarelo? Leite amarelo não, senhor. É a garrafa que é amarela. Tá vendo? Você acha que eu sou bobo? Só tem cara, só.